dias em que horas dizem nada, e você nem troca o pijama, preferia estar na cama. O dia, a monotonia tomou conta de mim. É o tédio cortando os meus programas, esperando o meu fim. Sentado no meu quarto, o tempo voa. Lá fora a vida passa e eu aqui à toa. Eu já tentei de tudo, mas não tenho remédio pra livrar-me desse tédio. Vejo um programa que não me satisfaz, leio o jornal que é de ontem, pois pra mim tanto faz. Já tive esse problema, sei que o tédio é sempre assim. Se tudo piorar, não sei do que sou capaz. Sentado no meu quarto, o tempo voa. Lá fora a vida passa e eu aqui à toa. Eu já tentei de tudo, mas não tenho remédio pra livrar-me desse tédio. Vejo um programa que não me satisfaz, leio o jornal que é de ontem, pois pra mim tanto faz. Já tive esse problema, sei que o tédio é sempre assim. Se tudo piorar, não sei do que sou capaz. Sentado no meu quarto, o tempo voa. Lá fora a vida passa e eu aqui à toa. Eu já tentei de tudo, mas não tenho remédio pra livrar-me desse tédio. Tédio, não tenho um programa. Tédio, esse é o meu drama. O que corrói é o tédio. Um dia eu fico sério e atiro desse prédio. Tédio, que horror! Mas tem uma versão, não tem? Tem, mas... Me conta. Corta, não? Pode. Mas olha, você quer dizer alguma coisa pra alguém? Algum recado? Vocês estão fazendo algum show, algum negócio? Nós, então, vamos dar um recado aí pro pessoal. A gente tá se apresentando pelas danceterias todas agora, esse primeiro período. E brevemente vamos estar lançando o LP da gente. Tá com bastante material novo, né? Além do tédio, já tem outras coisas aí, bastante ideias novas. Vai começar a tocar no rádio brevemente, a partir de novembro. A partir de novembro? E me diz mais uma coisa, aqui, fora do Rio, vocês vão fazer algum show por aí? Peraí, sei que... Fora do Rio. Yeah. Algum show fora do Rio? Não, por enquanto não. Esse mês agora a gente vai fazer no Rio, porque é pra descansar antes de começar a gravar o LP. Ah, tá legal então. Então tudo bem, pra vocês que estão afim de ficar no nosso clubinho... Meu irmão tá aí, ó, meu irmão. Que irmão, cara? Esse é teu irmão? É meu irmão. Qual é teu nome? Carlos Coelho. Ah... Até que é uma boa. Ele gosta de desenho. É irmão da família? Ah, tu gostaria de um desenho? Gostaria muito. Dentinho de coelho ele tem, viu? Mas não parece contigo, não. Não? Vamos ver o desenho e nós voltamos daqui a pouquinho com o tédio. Vamos nessa! O tempo voa, lá fora, terra passa, e eu aqui à toa. Eu já tentei de tudo.